funcionando. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão solene de entrega da comenda Nabi Salum, conforme requerimento número 202 da minha autoria. Nesse instante, em posição de respeito, ouviremos a execução do hino nacional brasileiro. Neste momento, dando sequência, então, a essa sessão solene da entrega da comenda Nabi Salum, eu gostaria de tecer alguns comentários. Em 2016, Goiás perdeu o médico Nabi Salum. Médico que deixou uma marca de trabalho, de liderança e, principalmente, visionário, a toda a área da saúde do Estado, onde marcou presença, e presença marcante. Então, doutor Nabi Salum, pioneiro que foi da Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Goiás, da Academia de Medicina, pioneiro na área do crédito, quando participou movimento importante da criação da Unimed Goiânia, ele deixou uma marca importante na área da radiologia, onde ele foi um dos líderes da formação e de credibilidade da busca do resultado por imagem em Goiás. E eu diria que em todos ele teve uma grande distinção. Mas, na Associação Médica de Goiás, talvez ele deixou a sua marca mais profunda, quando, através de 4 gestões, 8 anos da sua liderança, nós tivemos conquistas importantes para aquela entidade. Então, essa marca Nabi Salum, dentro da medicina goiana, é algo ímpar. E que tivemos a perda desse pioneiro, eu fui procurado pelas principais entidades médicas e pioneiros da medicina para que em 2017 fosse feita uma homenagem a este pioneiro. Eu, naquela época, conversei muito com o Dr. José Humberto, que era e é o presidente da Associação Médica,
E eu disse a ele que talvez nós pudéssemos não prestar uma homenagem aqui na casa naquele ano para Nabi Salum, mas deixasse perpetuado para o Estado, que esta capital e essa categoria médica, uma comenda que poderia falar muito mais e que com certeza poderia e vai traduzir a importância que ele teve, junto com outros pioneiros, para o engrandecimento da saúde no Estado de Goiás. E a própria comenda, totalmente diferenciada, porque ela buscou, através das entidades médicas, termos as indicações. Então, em 2017, nós tivemos os 5 primeiros médicos que foram agraciados, 2018, e agora nós estamos na terceira edição desta entrega, dessa comenda. Eu disse que ela é importante porque ela vem ao encontro daquilo que cada entidade tem para fazer suas indicações. Então, temos hoje o doutor Eduardo Santana, que foi indicado pelo Sindicato dos Médicos, doutor Joaquim Caetano Almeida Neto, que foi indicado pela Academia Goiana de Medicina, doutor Sebastião Eurico de Melo Souza, que é da Associação dos Hospitais de Alta Complexidade, doutor Sebastião Célio Rodrigues da Cunha, da Associação dos Hospitais, e doutor Selmo Celeno Porto, da Associação Médica. Eu particularmente me sinto muito agraciado aqui nesta noite, primeiro, de reencontrar três professores, doutor Joaquim Caetano de Almeida Neto, doutor Sebastião Eurico e o doutor Selmo Celeno Porto. São pessoas que, de uma maneira, para mim, muito gratificante, contribuíram pela minha formação na área de médico pela Universidade Federal de Goiás. Topar aqui encontrar o doutor Eduardo Santana, que é um líder importante ao longo da história da luta de classe dos médicos. E, para completar essa satisfação, reencontrar aqui meu colega de escola, formamos em 1973, Sebastião Célio Rodrigues da Cunha. Para mim, muito gratificante, então, nessa noite, reencontrar pessoas que, de uma maneira ou outra, foram importantes na minha vida profissional. Então, a gente quer, nesse momento, então, feito esse preâmbulo, declarar aberta essa sessão solene para que, então, em nome destas entidades, em nome de vocês, a gente possa ter oportunidade, então, de participarmos desse momento tão importante, dessa entrega dessas comendas. Eu quero, nesse momento, mudando totalmente o protocolo, agradecer àqueles que compõem a mesa, além dos homenageados que já foram citados, agradecer a presença do Dr. Leonardo Mariano Reis, que aqui representa a presidência do Conselho Regional de Medicina, Dr. José Humberto Vaz Siqueira, que já foi citado, da Associação Médica de Goiás, Dr. Raical Jasper Hello, espero que esteja falando certo, presidente da Associação dos Hospitais Privados de Alta Complexidade de Goiás, doutora Francine, nossa presidente do Sindicato dos Médicos do Estado, já é uma parceira aqui nesta casa, doutor Newton Brenner, presidente da Associação dos Médicos e Servidores Públicos do Estado de Goiás, entidade recém-criada que tem a finalidade de buscar que os médicos do serviço público estadual ocupem o seu espaço e tenham condições de fazer um trabalho importante em prol da categoria.
Dr. José Abel Ximenes, da Academia Goiana de Medicina, e o Dr. Fernando Antônio Honorato da Silva e Souza, tesoureiro-geral da Associação dos Hospitais do Estado de Goiás. Além disso, mais uma vez, reiterar os nossos cumprimentos aos homenageados, Dr. Selmo Celeno Porto, Eduardo Santana, Joaquim Caetano de Almeida Neto, Sebastião Célio Rodrigues da Cunha e Sebastião Eurico de Melo Souza. Então, ao cumprimentá-los, cumprimento a todos vocês, familiares, amigos e, com certeza, admiradores dessa pleia de homens que vem aqui nesta noite receber esta homenagem. Então, feito esse início, esse preâmbulo, como eu disse, vamos então dar sequência à solenidade. E, para tanto, quando da criação da comenda na Bissalon, ficou bem caracterizado que ela seria entregue ou no dia 18 de outubro, ou próximo dessa data, de acordo com a conveniência, para comemorar o Dia dos Médicos. Então, neste momento, eu concedo a palavra a um dos homenageados, Dr. Eduardo Santana, que falará e fará uma homenagem ao Dia do Médico. Com a palavra, Dr. Eduardo Santana. Deputado Hélio de Souza, querido colega, hoje presidindo esta sessão, em seu nome gostaria de cumprimentar todos os demais membros dessa mesa, os demais deputados presentes, demais autoridades, e não poderia deixar de me lembrar aqui, de agradecer, mamãe, meus filhos, meus irmãos e a todos os presentes. Creio ser uma responsabilidade muito grande falar sobre o Dia do Médico, porque nós sempre somos chamados a laurear esse dia e não perder a oportunidade de o fazer para com a profissão. E nós não temos dúvida nenhuma que essa é uma profissão que, sem demérito nenhum para as demais profissões, que é revestida de uma importância social, de uma responsabilidade muito grande. Haja vista que o maior dos nossos compromissos é o de tanger da melhor forma possível a vida do ser humano. Curar, quando possível, mas cuidar sempre. Mas nesse processo de curar quando possível e cuidar sempre, sempre somos chamados também a fazer um outro tipo de reflexão no dia 18. E a reflexão vem sob o título de "E quem cuida do cuidador?" Quem cuida do cuidador? Quantos de nós estamos dispostos a cuidar do cuidador? Hoje eu gostaria de chamar o cuidador à lembrança de todos nós. Chamar o cuidador à lembrança de todos nós é lembrar a importância desse indivíduo, desse personagem, na vida de cada um e de cada um de nós. Quantos de nós já vivenciamos, não no exercício da profissão, mas a convivência com o médico, com uma médica no dia a dia? E que momento esse indivíduo passou a vivenciar a parte da história de cada um de nós? Que importância isso foi vivenciado? E quantas vezes, no exercício do nosso dia a dia, seja no labor ou seja nos momentos
mais triviais, que passasse pela nossa cabeça refletir sobre o que está acontecendo com o doutor. Nos preocupa muito, porque a categoria médica no Brasil, ela sempre procurou escrever uma história de compromisso e responsabilidade. E nos preocupa muito quando algumas pessoas têm procurado escrever a nossa história a despeito dos nossos desejos, das nossas vontades, que conflitam com os nossos interesses. E quando digo com os nossos interesses, não estou falando dos interesses da nossa profissão, dos nossos profissionais, mas com aqueles interesses maiores com que cada médico e cada médica tem buscado justificar e sustentar o exercício da sua profissão. Recentemente, nós estamos vivendo a possibilidade de uma, entre aspas, revolução no exercício da profissão médica no Brasil. Com a possibilidade de que, se não bastasse a abertura indiscriminada de escolas médicas nos últimos anos, como temos vivenciado, o descompromisso com a qualidade dessas escolas e agora o descompromisso com a qualidade do profissional que seria ou que pode ser ofertado à sociedade brasileira. No dia 18 de outubro, nós queremos lembrar que essa é uma profissão formada por profissionais que têm um compromisso extremamente grande de defender intransigentemente a qualidade do exercício dessa profissão para a qualidade de vida de todo cidadão e cidadã desse país. E que qualquer atitude, seja tomada por quem quer que seja, qualquer atitude que confronte ou conflite com esse objetivo, saiba que terá nessa categoria um exército de homens e de mulheres que marcharão de cabeça erguida na defesa da qualidade de vida, na defesa da dignidade, na defesa da saúde do povo brasileiro. Aqui, como médicos e médicas, esse 18 de outubro, não somos apenas profissionais da saúde. Mas saibam, senhores e as senhoras, que médicos e médicas desse país são os grandes parceiros da vida que esse país pode contar. Independente de sexo, independente de cor, de origem social, econômica. Por isso, senhoras e senhores, 18 de outubro, aquele escolhido de maneira tão importante pelo dia de São Lucas, me faz lembrar um nordestino que, certa feita, conversando com ele, ele fez o seguinte pronunciamento: quem sonha só, sonha um sonho só. E quando sonhamos juntos, construímos uma nova realidade. Somos mais de 470 mil homens e mulheres convidando e convocando o povo brasileiro para sonhar o mesmo sonho. O sonho da qualidade de vida para todos, intransigentemente. Boa noite. Estamos em festa, é uma sessão solene, e para ter festa tem que ter música. Então, neste momento, nós vamos ter uma apresentação do músico Jota Freire, que com certeza vai permitir que cada um possa ter aqui o sentimento profundo da música que toca, com certeza, nossos corações. Thank you.
de faca, onde o amor vier. E ninguém tem o mapa da alma da mulher. E ninguém sai com o coração sem sangrar ao tentar revelar um ser maravilhoso entre a serpente e a estrela. Um grande amor do passado se transforma em aversão, e os dois lado a lado corroem o coração. E eu sei que não será surpresa se o futuro me trouxer o passado de volta, um semblante de mulher. Fingindo não sofrer, mas um peito dormente espera um bem querer. E eu sei que não será surpresa se o futuro me trouxer o passado de volta no semblante de mulher. O passado de volta no semblante de mulher. Muito obrigado. Essa música foi uma homenagem para todas as mulheres aqui presentes. Uma homenagem do deputado Saduel de Souza para todas as mulheres presentes aqui hoje. Mantendo o tom do romantismo aqui da noite, vamos para uma internacional. Então, agradecer a participação do músico J. Freire, agradecer aí pela
oportunidade que nos deu de ouvi-lo. Neste momento, por ocasião do Dia do Médico, celebrado dia 18 de outubro, procederemos à entrega da comenda Nabi Salum, em homenagem aos médicos que se destacaram na promoção, proteção e defesa da medicina no Estado de Goiás. A partir de agora, eu passo a palavra ao mestre de cerimônias para proceder à chamada nominal dos homenageados. Convidamos para receber a comenda das mãos do nobre deputado Hélio de Souza e da presidente do Sindicato dos Médicos, doutora Francine Leão Rodrigues Pereira, o homenageado, doutor Eduardo Santana. Para receber a comenda das mãos do nobre deputado Hélio de Souza e do representante da Academia Goiana de Medicina, doutor José Abel Ximenes, o homenageado, doutor Joaquim Caetano de Almeida Neto. Convidamos para receber a comenda das mãos do nobre deputado Hélio de Souza e do presidente da Associação dos Hospitais Privados de Alta Complexidade do Estado de Goiás, doutor Raical Jesper Hellou, o homenageado, doutor Sebastião Eurico de Melo Souza. Para receber a comenda das mãos do nobre deputado Hélio de Souza e do representante da Associação dos Hospitais do Estado de Goiás, doutor Fernando Antônio Honorato da Silva e Souza, o homenageado, doutor Sebastião Célio Rodrigues da Cunha. Convidamos para receber a comenda das mãos do nobre deputado Hélio de Souza e do presidente da Associação Médica de Goiás, doutor José Humberto Vaz Siqueira, o homenageado, doutor Selmo Celeno Porto.
Momento, retorno a palavra ao nobre deputado Hélio de Souza, no exercício da presidência. Agora, com os nossos 5 novos comendadores, vamos ter a oportunidade de ver e ouvir a palavra do doutor Selmo Celeno Porto, que falará em nome dos homenageados. Deputado Dr. Hélio de Souza, meu colega, meu ex-aluno, em sua pessoa, eu cumprimento toda a mesa. Peço licença à mesa, a todos aqui presentes, para fazer um agradecimento à minha família. Lá estão Arnaldo, Liliana, Godiva, Frederico, Eduardo, minhas irmãs, Lenise, Lenita, meu sobrinho, Luciano. Está faltando aqui a minha bisnetinha, que não pôde vir, que ela está com um pouco de febre hoje, ela não pôde vir. Mas se ela estivesse aqui, ela estaria correndo aqui com toda a alegria que uma criança pode ter. Faço esse agradecimento porque eles formam uma teia de afeto e de amor. Sem essa teia, ninguém na vida pode realizar nada. Muito obrigado, meus queridos. Eu amo vocês. Mas eu quero agradecer também meus colegas, meus amigos, meus ex-alunos, porque eles também formam uma teia de amizade, em que todas as minhas possibilidades foram realizadas, porque eu tive, em todos os momentos que eu busquei entre os amigos e entre os colegas, colaboração, participação do que eu pude fazer, e justificando eu estar aqui hoje, eu recebi mais do que eu merecia. Agradeço todos os colegas, todos os amigos, todos os meus alunos, e os atuais, e os que ainda poderão vir estudando nos meus livros. Prezado presidente da Associação Médica de Goiás, me permita falar sobre a Associação Médica, a instituição que eu vou chamar de instituição mãe. Todas as demais instituições que estão presentes aqui e outras que não estão, tiveram na Associação Médica um ponto de apoio inicial. Eu vivenciei isso algumas vezes. A Associação Médica de Goiás, é preciso que se reporte a isso, nasceu com muitas dificuldades na década de 50, onde alguns líderes da classe médica, alguns pioneiros, tiveram a coragem de, num estado ainda que tinha um número pequeno de médicos, que tinha uma medicina ainda incipiente, formar uma associação médica, que foi a raiz de tudo que aconteceu depois. Lá se passaram mais de meio século. E essa associação médica é hoje uma das mais fortes do Brasil. Isso me permite falar do Nabi Salum. Porque entre o Luiz Rassi e você, presidente José Humberto, tem o Nabi Salum. E a comenda que eu recebo hoje
com o nome do Nabi Salum, me leva ao encontro dele quando aqui cheguei em 1966. Contratado para ser professor da Faculdade de Medicina e reger, como se dizia naquela época, a disciplina de semiologia médica, onde permaneci por muitos anos, até passar para uma outra atividade na Faculdade de Medicina. Nabi Salum é uma figura multifacetada. O primeiro encontro que eu tive com o médico e o professor. Na minha vontade de fazer coisas diferentes na semiologia, eu propus ao Nabi Salum, ao Jarbas Dolis e ao Raul Conde que nós fizéssemos com os alunos do terceiro ano, que estavam iniciando o encontro com os pacientes, uns encontros clínicos específicos para aquele início de formação médica. E o Nabi Salum, com a capacidade que ele tinha de ver o futuro, ele entendeu aquela proposta de que hoje eles chamam de metodologia ativa. Mas naquela época nós chamávamos simplesmente de reuniões clínicas e que olhava o paciente como um todo, não olhava apenas pelo lado clínico, mas olhava pelo lado dos exames que ia ser feito. As imagens aí eram incipientes. Nós tínhamos apenas o raio-x, mas por ele nós vimos muitas coisas. Mas eu olhava também pela anatomia patológica, que eu acho que a ciência médica, ela está muito mais na anatomia patológica do que em qualquer outro setor. Mas eu olhava também pelas cadeiras básicas, e lá estava o Raul Conde e o Oswaldo Vilela, que naquela época era professor de fisiologia. Talvez o professor Ximenes se lembre dessas reuniões, porque eu lembro dele assistindo lá pelos anos 70. E isso, para mim, é um grande motivo de sentir-me realizado. Essa instituição mãe, ela me abrigou quando, na década de 70, nós fizemos os primeiros congressos brasileiros aqui em Goiás, que foi o primeiro congresso brasileiro de medicina de cardiologia preventiva, que naquela época foi presidida pelo professor Salvador Haas. Fizemos um congresso brasileiro de cardiologia pediátrica, que foi presidido pelo professor Paulo César Veiga Jardim, e todos lá na sede da Associação Médica, porque era lá que nós nos apoiávamos. Quando em 1988, nós tivemos o prazer, junto com Luiz Rassi, João Marcondes Rezende, Anis, Georto, tivemos o prazer de fundar a Academia Goiana de Medicina, foi lá, naquela sede que nós fizemos a reunião inicial. Todas as instituições de Goiás têm que reverenciar a instituição mãe. E ela ficou forte. Quando o Nabi Salum teve aquela visão de fazer uma sede própria, nós nos reuníamos onde dava. Nós nos reuníamos na Rua 3, no laboratório do Giovanni Cisneiro, porque era o único lugar disponível para nós nos reunirmos. Nabi Salum não se satisfazia com isso. Ele via a necessidade da Associação Médica ter uma sede que pudesse abrigar, não apenas a parte administrativa, mas aquele bom auditório que ela teve foi palco de muitas reuniões de grande importância no Brasil. Mas lá também tinha lazer. Lá tinha um bar no subsolo, que muitas vezes eu fui encontrar lá com colegas, Oswaldo Arraes principalmente, que não perdiam uma tarde em que ele ia lá e uma roda se fazia em torno dele para poder conversar e conviver. Isso era resultado da Associação Médica. O espírito do Nabi Salum estava expresso lá. Mas ele não via só aquilo. Ele, às vezes, é chamado de visionário, mas eu não gosto dessa denominação por Nabi, porque ele era muito pé no chão. Ele tinha uma visão, ele tinha uma capacidade de ver o futuro, mas não como um visionário, mas como um idealista. Não uma pessoa que sonhava apenas, ele buscava realizar o sonho. E quando ele fez a compra daquele terreno,
ele marcou uma nova época na medicina goiana. E você, presidente Zé Humberto, tem uma responsabilidade especial, porque entre o Luiz Arce, Nabi Salum e Zé Humberto, passaram dezenas de outros colegas que todos tiveram um papel muito importante na Associação Médica. Mas da agora para diante, nós não temos apenas uma sede, nós temos uma belíssima sede. Isso faz toda a diferença. Eu só conheço no Brasil uma outra sede que se compara com essa, é a Paulista, que tem desde longa data um prédio lá em São Paulo, onde ela abriga inúmeras outras instituições. Mas nossa sede atual, ela tem muito mais presença do que a própria Associação Paulista de Medicina. Isso é uma conquista que não tem palavras para medir. O que vem daqui em diante só é possível de ser entendido se nós entendermos o espírito do Nabi Salum. Mas eu não podia deixar, presidente, numa casa política, de fazer uma abordagem política da nossa Associação Médica. Vocês viram provavelmente uma fotografia do nosso presidente, junto com alguns estudantes, no plenário do Congresso, lutando por uma proposta que nós defendemos. A medicina brasileira, talvez eu possa dizer a medicina mundial, está passando por um momento que não é chamado nem mudança de paradigma, é chamado de disrupção. Nós nem sabemos exatamente o que vai acontecer no próximo ano, nos próximos 5 anos, mas nós temos certeza de que algumas coisas nós vamos defender permanentemente. Nós tivemos a coragem, os médicos brasileiros, de confrontar com a decisão do Conselho Federal de Medicina, quando fez uma infeliz resolução, a 2227, com um infeliz título de telemedicina, e que transformava a consulta médica, o ato médico básico, o ato que dá origem a todos os outros, transformá-lo em simples mercadoria de e-comércio. Mas houve uma reação no Brasil inteiro, o Conselho, a Associação Médica, inúmeras especialidades. Eu tive a oportunidade de participar dessa discussão na Academia Nacional de Medicina e foi unânime o repúdio àquela resolução. E nós vencemos. Ela foi revogada. Foi o maior sucesso da medicina brasileira até hoje, a meu ver, foi a defesa da consulta médica perante um grupo que estava sendo alimentado por conflitos de interesse. E nós estamos vivendo um outro momento, presidente Dr. Hélio de Souza. E agora eu vou incluir Vossa Excelência nessa discussão. Nós precisamos do apoio do Legislativo, nós precisamos do apoio do Executivo, nós precisamos do apoio do Judiciário, nós precisamos do apoio de toda a população brasileira contra a infeliz e inadequada proposta de eliminar a revalidação do diploma. Nós temos que confrontar isso com todas as forças possíveis, porque nós somos absolutamente convencidos que nós não podemos deixar como de graça a entrada na medicina brasileira, por seja quem for. Tanto pode ser formado em qualquer faculdade da América Latina, como pode formar na Johns Hopkins, na Harvard. Não nos interessa de onde seja. Nós temos que manter a nossa soberania na área médica. Portanto, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Portanto, eu envolvo Dr. Hélio nessa minha palavra de agora. Você nos representa no Legislativo e outros colegas valorosos também nos representam. E nós queremos dizer que nós temos absoluta esperança de que nós vamos vencer também essa parada que será decisiva para a medicina brasileira. Não para defendermos corporativismamente a nossa categoria, é para defender a medicina brasileira, é para defender a qualidade do atendimento que se deve dar a todos os brasileiros.
um médico mal formado, um médico que eu não tenho certeza nem se ele fez o curso de medicina, ele é muito mais perigoso do que um doido com um revólver na mão. Sabe por quê? Porque um doido com um revólver na mão, eu reconheço o revólver, pelo menos, e fujo dele. O médico, ninguém sabe exatamente qual é o que ele tem nos seus conhecimentos. Ninguém pode adivinhar aquilo que vai ser dado para ele nos momentos mais difíceis da vida de cada um de nós, que é quando nós estamos doentes, em sofrimento ou com medo de morrer. Doutor Hélio, aqui está então, falando em nome da Associação Médica de Goiás, que eu tive o privilégio de participar dessa diretoria, com a generosidade do presidente me indicar para receber a comenda Nabi Salum, eu quero encerrar dizendo apenas o seguinte: o Nabi Salum, num determinado momento, ele escreveu assim: amo vocês, meus colegas. E eu quero dizer, Nabi Salum, nós, seus colegas, amamos você. Muito obrigado. Neste momento, eu acho que em cada um de nós fica um momento de reflexão. Para quem trabalha na saúde, ouvimos atentamente o doutor Eduardo Santana, que teve a oportunidade de apresentar a sua leitura do porquê que o médico tem que ser homenageado. Pelas palavras do professor Selmo Celeno Porto, acho que cada um que está aqui, principalmente os médicos, e principalmente os representantes dos médicos, tem consciência que a luta continua. É preciso que aqueles que hoje têm comando das suas entidades precisam e devem, baseado nas palavras que escutamos aqui hoje, tomar ações que permitam que o médico continue sendo aquilo que, ao longo da história nossa, foi a certeza que teremos um profissional habilitado para exercer esta profissão. Neste momento, há em tramitação no Congresso de um projeto que quer permitir que o Revalida seja algo acessível, sem que se tenha demais exigências. Então, a pedido das entidades médicas, os deputados médicos da casa, Gustavo Seba, doutor Antônio e eu, nós estamos encaminhando aos deputados federais, que defendem a boa qualidade do ensino na área da saúde, para que se tenha condições de barrar qualquer situação que se permita que pessoas inabilitadas não possam e não devem ter o aval do governo para exercer a sua profissão. Eu vejo que é um momento de muita expectativa,
Eu fiquei altamente contemplado pelos dois que falaram, doutor Eduardo Santana e doutor Selmo, e ao ouvir o doutor Selmo, eu tenho plena consciência que a hora que se buscou escolher uma homenagem para Nabi Salum, ao se criar essa comenda, com certeza traduz momentos inesquecíveis para cada um de nós que estamos aqui. Porque eu não tenho dúvida que aqui nós tivemos uma aula de conscientização de que podemos e devemos continuar na luta, na busca da melhor educação para os nossos alunos e para aqueles que exercem a medicina. Então, com essas considerações, eu quero agradecer a todos que nos honraram aqui na composição da mesa. Quero agradecer a vocês que vieram aqui, com certeza, trazer esse abraço, esse apoio para aqueles que foram homenageados, a quem, com certeza, cada um com a sua história e cada um com o sentimento que não fizeram, estão fazendo o melhor para defender a saúde do Estado. Então, com essas palavras, eu quero agradecê-los aí pela presença, agradecer ao Jota, Jota Freitas, que nos honrou aí com duas músicas. E, não tendo mais nada a tratar, eu declaro encerrada a presente sessão, agradecendo o comparecimento das autoridades e demais pessoas que vieram a brilhantar esta solenidade. E convoco outra sessão ordinária para amanhã no horário regimental. Está encerrada a sessão. Muito obrigado a todos.